senhoras e senhores, boa noite. É com enorme alegria que o Colégio Bernardo Saião anuncia esta cerimônia de formatura da terceira série do Ensino Médio de 2021. Para compor a mesa de honra desta noite, convidamos o senhor professor Marcelo Neves. Convido também o senhor professor Levi Ramos. Convido a professora Simone Vaz. E convido o professor Humberto Petrilli. Assento também muito especial, e todos nessa solenidade agradecem vocês, os professores e funcionários. Anderson Serra, professor de Biologia. Edi Simone Blessa, professora de Filosofia. Rosângela Siríaco, professora de Educação Física. Lana Alencar, professora de Projeto de Vida. Sandra Nelly, coordenadora pedagógica. Miguel Henrique Pereira Júnior, professor de História. Jairon, o cara que abre a porta que dá acesso ao futuro. Convidamos também algumas pessoas muito especiais, professores da educação infantil e também pai de alunos. Sandra Serlei, Ana Cláudia, José Orlando e Luciano Fidelis. Convidamos a todos para receberem com os aplausos os formandos do Terceirão 2021. Emanuela e Ana Laura. Comecinho, que do nada, hein? Pique, cheguei! We'll be right back.
Tonight,
Giovanna e Ana Gabriel. Thank you.